Boa noite a todos. Hoje, 16 de abril de 2020, a Secretaria de Saúde de Venturosa vem a público repassar os números do Covid-19. Estamos com 19 pacientes em monitoramento domiciliar, 35 pacientes com monitoramento concluído e temos um paciente suspeito síndrome respiratória aguda grave. Nenhum caso descartado. Ao mesmo tempo, reforçamos o pedido do isolamento social, que é a única forma que temos de combater a transmissão. Agradeço a todos a compreensão e vamos juntos vencer essa luta contra o coronavírus. Obrigado a todos.